Galera, boa noite para quem está online, para quem já está no nosso, na nossa aula. Deixa eu só me posicionar. Ué, apagou? Paulo, Marcelo, Luciano, tá todo mundo aí, ó. Coisa linda. Aí, ó. Deixa eu... 17 pessoas aí, tá legal. Sejam bem-vindos, rapaziada. A gente vai falar um pouquinho hoje sobre um pouco do meu método, né? Que é o método Juninho Rezende. É, na verdade, o método RZD Music, né? A escola, né? Tá certo, Marcelo, tá certo. Pode afinar assim, né? Você afina aqui. Aí aqui também. Né? Aqui também. Ou aqui. Né? Aqui, na verdade, sol, tudo sol. Tudo si. Tudo ré. São várias formas de afinar, né? Mas sejam bem-vindos aí ao nosso aulão. Vou começar dando início aí a nossa metodologia, mostrando um pouquinho, né, do que vocês vão aprender no nosso curso, que é o RZD Music. Beleza? Manda bala, Titão. Pode ir. É, hoje você vai entender que o método, né, que eu apliquei aí dos meus estudos, né, durante mais de 20 anos tocando, é um método bem legal, bem interessante. Né, o conteúdo desse aulão vai te mostrar o caminho mais rápido, né, eficaz para você se tornar um cavaquinista completo, tá? Para tocar de ouvido, tocar na noite, se destacar em qualquer resenha. Agora eu tô vendo vocês ali do lado. Ah, agora sim. Mesmo se você ainda não entende do direito do campo harmônico, né? Sente-se seguro na hora de improvisar ou acha que não tem tempo para se tornar um cavaquinista completo, né? Um pouquinho da minha história aí, ó. Esse aí foi o... Esse setembro de 2020, de 2000 aí, foi legal que... Foram dois shows na noite que eu fiz com esse grupo aí, que é o grupo Gente Nossa, que é o grupo do meu primeiro professor ali, né? E ali já no outro, é um ano depois, né? Um ano, dois anos depois, já tocando no meu grupo. Isso é legal demais, chegou o grupo Simetria. Aí já tá como cavaquinista profissional, né? Com o Alexandre Pires, com o Mumu aí, né? Meu sonho era tocar com o Alexandre Pires, né, cara? Tocar com esse cara deve ser surreal, bicho. Né? Aí tocando com o Mumu, né? O depoimento. Pode botar aí o depoimento. Fala, pessoal. Sou o Paulinho, aluno da RZD, e venho compartilhar com vocês um pouco da minha experiência com o curso, né? Antes eu até sabia tocar algumas músicas em resenha e tudo mais, mas tinha dificuldade em entender aquilo lá que eu estava tocando. Hoje, com as dicas e conteúdo gigantesco do curso, vi grande evolução na teoria e na prática, me ajudando principalmente a tirar grande parte das músicas de ouvido. E melhor, sem precisar da pastinha, né? Hoje meu repertório é bem maior e graças ao curso consigo fazer alguns shows que me ajudam bastante. Recomendo, hein? Obrigadão, Juninho. Valeu, Paulinho. Tamo junto. Recapitulando, né, alguns erros aí importantes, né, antes de falarmos do método, é importante falar sobre esses erros que, na verdade, dá essa travada na galera, normal, acontece nessa parte do começo do aprendizado, né, 5 erros que travam o cavaquinista a tocar de ouvido, né, não conhecer a fundo o seu instrumento, esse número 1 aí eu digo não conhecer a fundo o seu instrumento, ou não conhecer o braço do instrumento, né, então assim, você... tá aqui, né? Você não sabe que nota que tá apertando aqui, não sabe que nota tá apertando aqui, isso você tem que conhecer. Não tem jeito, não tem pra onde correr, você tem que conhecer o braço do outro instrumento, né? Essa primeiro tópico aí, né? Ficar com medo de ficar preso nas pastilhas, inseguro e medo de errar. Isso acontece porque você não estudou, né? Na verdade, o suficiente é da parte do campo harmônico, da parte dos intervalos,
Então acaba que você fica preso, fica com medo mesmo e não consegue tocar sem a pastinha. Não tem para onde correr, tá? É, não conhecer a sequência dos acordes, os famosos quadradinhos, né? Isso também vai te ajudar aí, a grande parte. Até fiz uma live anteriormente agora no Instagram e tocando com sequências de acordes ali, que sequência de sol maior, eu fui embora, né? E tá tudo dentro da sequência de sol maior, né? Aí faz o 2,5 pro Dó. Acabou, fiz a sequência de sol todinha aqui, né? Então isso tem que estar de todos os tons, né? Faço de Dó, de Ré, né? De Mi, Fá, Sol, é Lá, Si, né? E fazer do campo harmônico, não, na sequência dos acordes bemóis e sustenidos, né? Que quando eu tô fazendo Ré bemol, eu tô fazendo Ré Dó sustenido, né? E assim sucessivamente, né? Não conhecer o campo harmônico, né? Que na verdade faz parte, né? Os quadradinhos, eles fazem parte do campo harmônico. Não tem jeito. Aqui eu fiz, por exemplo, Dó, Lá 7, Ré menor, Sol 7. Né? Sol menor, Dó 7, Fá, Fá menor, Mi menor, Lá 7, Ré menor, Sol 7 e Dó. O campo harmônico de Dó é isso aqui. Dó, Ré menor, Mi menor 7, Fá sétima maior, Sol com sétima, Lá menor com sétima, e Si meio diminuto, voltei pro Dó. Isso fazendo o campo harmônico tétrade, né? O tríade vai ser Dó, Ré menor, Mi menor, Fá, Sol, Lá menor, Si diminuto e Dó. Né? Então você pode presenciar aqui que tem todos os acordes do campo harmônico dentro dos quadradinhos. Então você sabendo o campo harmônico, o quadradinho todo, de todos os tons, automaticamente você está com o campo harmônico quase que... quase dentro de você, assim, dentro da tocada. Né? Não tem jeito. É. E não trabalhar o ouvido escutando as sensações harmônicas. O que é sensação harmônica, né? Quando você faz um Dó maior, você sabe que é um acorde ali de primeiro grau. Quando você faz esse Sol 7, você quer ir para algum lugar, né? Você quer terminar, né? Quer fazer o acorde principal. E agora, quando você faz... né? Esse Ré menor, ele te dá uma meio instável, né? É meio instável. Ele não te dá totalmente instável. É, estável também não te dá totalmente instável, né? Porém, é um acorde subdominante, né? Então, assim vai. Fá maior subdominante aqui, né? Quarto grau. Né? Então, essas sensações harmônicas que é importante também você ter em mente, tá? Passou, Tito? Pode passar. Isso aí, recapitulando alguns assuntos importantes, né? Antes de falarmos. Boa noite, Eduardo. Seja bem-vindo. Marcelo tá aí, Alex, Luciano, Marcelo, Paulo, geral tá aí. 40 pessoas, show de bola. Recapitulando alguns assuntos, né, que vamos falar nesse nosso método aí, que tem um bom repertório de músicas escutadas, né? O que, que é isso? É o que eu tava fazendo agora, anteriormente, na live, né? Tocando músicas que eu já havia tocado há muito tempo atrás, que eu não lembrava. Então, acaba que a gente... de tanto tocar, né? De tanto estar com elas na cabeça, você acaba tocando elas para relembrar mesmo, né? A melodia você lembra, mas acaba de a tocada mesmo você não lembra porque muito tempo sem tocar. Igual o choro é a mesma coisa, né? Tava tocando esse choro outro dia. É o choro novo do Valdir Azevedo. Já esqueci. Então, se você não tocar todo dia, você esquece, né? Então, assim, por exemplo, o choro é uma parte que eu sempre estudei, mas para garantir a técnica, né? Então, é uma parada que eu não toco todo dia, não. Eu toco todo dia quando eu vou estudar. Por exemplo, quando eu vou estudar, eu estudo a parte de técnica, a margem de harmonia, né? De acorde, né? Que é uma coisa que eu gosto mais. Eu estudo o choro mesmo como parte essencial da técnica. Então, eu pego um choro para tocar que eu tenha lembrado, né? E sim, se você não tocar todo dia, você vai esquecer, não tem jeito, né? Então, esse repertório, você está sempre escutando as músicas para você tocar elas, para você não esquecer. É normal, esquecer é normal. Então, fique atento a essa parte do repertório, né? Tocar de ouvido é o caminho, sim.
Alô, Maurício, Gabriel, tamo junto. Paulo, a maioria do campo harmônico, às vezes... Ah, sim, com o empréstimo modal tem. É, tem aquele famoso empréstimo modal do sexto, do sétimo grau, né? Bemol 6, bemol 7, né? Tô em dó, aí eu faço lá bemol. Esse aqui é o empréstimo modal, né? Quando eu tô em... Né? Quando eu faço ré bemol 7 maior, eu faço igual um empréstimo modal, né? Quando você vê um cara que é fora do acorde do campo harmônico dele, né? Você suspeita que pode ser um empréstimo modal, né? Entendeu? Tocar de ouvido é o caminho, não tem jeito, né? Por exemplo, tem coisas que eu escuto que eu já sei o que tá rolando, tanto na parte harmônica como de acorde, né? Até a tensão mesmo, escuto lá um sustenido 9, um bemol 9, um bemol 13, né? Já escuto, já sei o que é. Então, essa sensação do acorde é muito boa, né? Por exemplo, você escutar uma... Você tá tocando aqui, ó. Você saber qual é a progressão que tá rolando aqui, né? Sacou? Então é legal você ter essa sacada, né? De ouvir e saber o que tá rolando. Independência das cifras é você se livrar delas, né? Tocar de ouvido é isso. É você se livrar da pastinha da cifra, né? E dedicação e persistência superam o dom. Não tem pra onde correr. Isso aí é a frase minha. Como surgiu o método, né, Juninho Rezende, né? É o meu método que eu, próprio de estudos que apliquei nos últimos anos. Foi o que eu priorizei na minha prática diária para que eu conseguisse chegar onde eu cheguei, né? E esse é legal, que eu falo um pouquinho dos 12 pilares, né? Como que eu posso falar? Dos 12 pilares... do meu método, né? Esses 12 pilares é legal você saber, né? E eu posso contar, né? Além dessas coisas que eu falei, né? Dos 12 pilares, foi menor, isso aí. Marcelo já tá com o ouvido bem apurado aí, isso aí. Beleza, Marcelo, show de bola. Né? Além desses 12 métodos aí, né, eu vou falar um pouco também, por conta de não ter estudado isso bastante, né, na época que comecei a tocar, né, essa parte do ouvido, essa parte do campo harmônico, passei alguns perrengues também, né, quem não passa os perrengues aí para poder... Na verdade, acontece até hoje, né, às vezes a gente pega até mesmo transpor na hora, né, o lance de transpor as músicas na hora, né, de o cara... pede um tom e você não saber para onde vai, né? Isso é normal, cara. É legal saber. Por isso que é legal saber, né? Essa parte do campo harmônico toda por inteiro, né? Que eu consegui, né? Depois de ter estudado essas partes todas, né? Do campo harmônico, eu consegui já me virar, né? Que aí já você consegue já desfrutar de tudo que você estudou dessa parte do campo harmônico, né? Então, essa parte do iniciante, né? A parte do iniciante, o que eu vou abordar nesse método, né? Dos 12 pilares, né? O que eu posso abordar nesse método, nessa parte do iniciante, né? A postura, né? Você pegar no instrumento mesmo, cara, que é, né, iniciante, até mesmo para quem, vou dizer assim, deixa eu botar a câmera um pouquinho para cá, aí. Até mesmo para quem... já toca, né? Você tem uma boa postura até para executar os acordes. Por exemplo, para eu fazer um pouco desses acordes mais aranha assim, eu tenho que ter uma postura que legal aqui. Se eu fizer tocar assim, não sai o acorde. Um dedão aqui em cima, né? Então eu tenho que botar um pouquinho mais para cá, né? Um dedão aqui para ter essa postura aqui, né? Então esse lance de ter a postura certinha na hora de tocar é importantíssimo. Eu falo, não é legal, tem que estudar essa parte da postura, né? Isso eu falo para os iniciantes, né? Para os caras que estão começando a tocar, até mesmo para quem já toca um pouquinho, quer já começar, é a parte dos intermediários, né? Porque às vezes o cara já toca aqui, né? Aí faz aquele Lá menor preso aqui. Faz aquele Ré menor aqui, né? Já faz o Sol 7 aqui, né? Já tem essa postura aqui por muito tempo, mas não é que esteja errado, mas... Você pode melhorar isso aqui até mesmo quando você for fazer esse acorde aqui, assim, por exemplo. Tem que fazer assim, né? Ao invés de fazer assim, né?
Então, assim, acontece, né, de você já estar tá com uma postura pré-definida. Eu digo para os intermediários avançados, né? Os caras que são dos intermediários avançados, acaba que ficando ruim para mudar depois, né? E esse estudo do campo harmônico, das funções harmônicas, né? Para quem não sabe o que é isso, as funções harmônicas, as sensações harmônicas, né? As funções que cada acorde do campo harmônico tem dentro da harmonia. Isso que é as funções harmônicas, né? Ali eu colocaria, na verdade, os intervalos primeiro, né? No 4. Aí depois campo harmônico, depois recursos harmônicos e cadência, né? Esses recursos, os intervalos, né, que é a base de tudo para você montar, né? Você saber que daqui do dó para cá é uma quarta, é uma terça, é uma quinta, é uma sexta, é uma sétima maior, uma oitava, né? Eu tenho que saber isso, né? Essa parte do que aí que acontece quando eu quero formar um acorde com muita tensão, por exemplo, um dó sétima maior, nove sustenido 11. Eu tenho que saber quem é a sétima maior, quem é o 9 sustenido 11 do Dó, né? Aí a regra, né? A regra de montagem de acorde, que aí eu já vou na parte mais harmônica, né? Estudar a parte mais harmônica para o cara saber quem ele vai tirar. No caso do cavaquinho aqui, eu vou tirar a quinta e a fundamental. Fica só o Mi, que é terça, sétima maior, 9 sustenido 11, né? Madureira, Madureira, termina em Dó. É, não tem nenhum dó dentro desse meu acorde aqui, claro. Respeitando a regra da harmonia, eu fujo da regra, né? Quando eu termino com esse acorde, Madureira, terminar em Fá sustenido fica horrível, né? É, mas aí eu estou usando a. Eu vou terminar errado. Madureira, Madureira, Madureira. Até rola, né? Mas assim, fugindo da regra da harmonia, eu não poderia terminar com esse acorde. Terminaria com dózão mesmo, porque a melodia do Madureira tá terminando em dó, né? Então, assim, são recursos harmônicos isso aqui, né? Eu tô estudando. Aí entra na parte dos arpejos, né? Que você fazia Madureira. Arpejando tudo aqui, né? Aí tô tocando Madureira. Tô tocando a pentatônica em cima do Madureira aqui, né? É, tô tocando a pentatônica em cima do Dó aqui do Madureira, né? Eu sempre gostei muito de ouvir a batida e sempre prestei atenção nisso. A batida, ela é individual. Marcelo, cara, é individual e intransferível. Não vou dizer que não, porque tem muita gente com a batida parecida, né? Mas tem uns caras que são exclusivas, né? Tem a batida do Mauro, né? Que é totalmente reproduzida aí por um monte de gente, né? Né? Você pode reproduzir aí, né? A batida do Galeto, né? Que é o cavaquinista do Zeca que faleceu. Tem várias gente, do Paulinho Galeto, tem o Alceu, né? Então, assim, não é que seja individual, mas você consegue, se você estudar um pouco. Foi o que eu fiz, né? Estudei um pouco de cada coisa, né? De cada batida dos cavaquinistas, né? Para poder fazer um pouco do meu melhor, né? Então, esse lance das batidas acaba não sendo tão individual, né? Como o nego fala. É, mas prioriza isso. Ouve um pouquinho de cada um para você fazer as suas, sacou? Falei das arpejos, das escalas, né? A leitura de partitura, né? Você tá assíduo, né, com a leitura, né? Até com um livro aqui, é um livro meu de cabeceira aqui. Eu sempre tô dando uma lida nele, né? Deixa eu pegar, ver se tem algumas partituras aqui. Acho que não tem, não. É mais livro de. Ah, tem. Tá. Pegar aqui uma leiturazinha. Aqui, ó. Tá assíduo nisso aqui, ó. Tem que estar assíduo. Depois eu consigo ler de. Ó. Vamos lá.
Tô aqui, ó. Aí vem pra cá pra baixo. É, tem que estar assíduo com isso, né? Não tem jeito, não tem pra onde correr. Deixa eu ver se eu consigo ler isso aqui. Essa música é qual? A primeira parte do Cravo, Cravo e Canela de Milton Nascimento e Ronaldo Bastos. Seria isso. Né? Então, assim, você tem que estar assíduo com a leitura, não tem jeito para você conseguir, até mesmo. O que é, assim, o que você consegue tocar se você não sabe ler? Né? A mesma coisa você está passando na rua, tem um monte de outdoor, um monte de propaganda maneira e você não sabe ler. E a letra, né? Mesma coisa, tem um monte de músicas escritas bonitas que você não sabe tocar por conta de não estar lendo, né? Então essa leitura tem que estar bem legal, bem executada. Né? E isso tem dentro do nosso curso, tem eu executando com chorinho, executando partituras de pagode samba, de bastante coisa do nosso meio, né? Chorinho pra caramba, né? E é isso, tem que estar bem assíduo com essa parte das partituras, né? Então, a biblioteca de repertório, o que eu estava fazendo anteriormente, tocando alguns sambas que eu comecei tocando muito tempo atrás, né? Então, acaba que eu ficando assíduo, né? Ficando assíduo com esse repertório é bem importante, né? A profissionalização e ganhar dinheiro tocando, né? Eu sempre gostei de falar sobre esse assunto aí, que é bem interessante, né? Você se profissionalizar para poder viver disso, né? É um dos meus cursos também que tem dentro do RZD e tem a mentoria também que eu executo com os meus alunos, que a gente está na primeira turma aí, a gente tem 5 alunos, né? E a segunda turma vai abrir também, vai ficar bem interessante, né? E as redes sociais, Instagram, para ser reconhecido também, eu falo um pouco sobre você virar autoridade na internet, né? Você começar a gravar os videozinhos ensinando lá, né? Ter respeito da galera. Porque o nego vai te seguir. Se você começar a ensinar uma parada maneira lá, o nego vai te seguir. Não tem jeito, né? E você tá sempre lá postando, a galera sempre curte, né? Não tem jeito. É a parte do marketing digital, né? Eu ensino um pouco lá. Pilar 1 dos iniciantes, né? Que foi o que eu falei. Fui falando um por um, né, Tito? Os intermediários, eu falei todos eles, né? Eu falei todos eles, né? E eu vim lançar, na verdade, né? Eu vim falar um pouco dessa promoção do RZD Music, como eu falei na live, né? Marcelo não consegue ver a batida pelas setas. Eu também não consigo. Eu consigo o pessoal vendo, eu vendo a pessoa fazer para poder pegar, né? É difícil pelas setas, né? É mais fácil você, e na verdade, dividir por ritmo, né? Cantar a batida é mais fácil para você absorver. Tem gente que absorve assim, tem gente que olha a seta e consegue pegar. Cada um tem uma forma de aprender, né? Diferente, né? E eu vim trazer para você a promoção relâmpago do nosso curso, que é na nossa escola de cavaquinho, a RZD Music, que é o Dia dos Pais, foi meu, né? Mas quem ganha são vocês, né? É o primeiro ano aí que eu sou pai, então felicidade enorme. Eu vim trazer essa promoção para vocês, para poder ajudar a galera. É, e para quem é essa promoção, né? Para quem é iniciante, quer ter uma base de estudos, desde como ter a postura certa, trocar os acordes, aprender a tocar as primeiras músicas, né? Para quem é intermediário, está travado lá e quer alcançar o próximo nível, aumentar o repertório, se livrar das cifras e tirar qualquer música de ouvido. Isso aí não tem preço, né? E para quem é avançado e quer aprimorar suas técnicas, né? Dominar as outras levadas, ler partitura sem esforço, improvisar com naturalidade e poder levantar uma boa grana tocando. Né? O curso é para vocês, né? Olha os cursos que tem dentro da RZD Music, né? Sua escola de cavaquinho aí, com mais de 1.000 aulas, tá? O curso completo de intervalos, isso aí é a parte primordial, né? É como se fosse a tabuada da música.
Né? A partir da tabuada, você faz a conta de dividir, faz a conta de somar, de multiplicar. Né? Então, com a tabuada, você faz todas as contas. Né? Então, com os intervalos, você faz tudo dentro da música, não tem jeito. Aí o curso de recursos harmônicos e cadências, né? Tem isso dentro da nossa escola também. Curso de campo harmônico e funções harmônicas também tem. Né? Tem todos esses dois cursos, três cursos aí. Curso completo de leitura de partituras também. Até solfejo você vai estudar, né? Vai estudar Dó, Mi, Sol, Lá. É, Lá, Lá. Eu solfejei o Lá, né? Dó, Mi, Sol, Lá, Si, Nó, Si, Lá, Sol, Mi, Ré, Dó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Tem até esse curso aqui de solfejo também para você aprender, que é importante pra caramba, tá? Curso completo de escalas, né? Para você. É, pentatônico de Sol maior, né? Pentatônico de Dó maior. Pentatônico de Ré. E assim vai. Né? Curso para iniciantes, o cara pegar a batida lá, né? Marcelo, Marcelo tá falando da batida, né? Batido samba enredo. É, curso de intermediários, né? Para você aprender a fazer os arpejos, né? Fazer as frasezinhas, né? Curso para avançados também. Curso completo de arpejo, como eu estava fazendo aqui, os arpejos. Sim, Marcelo, o curso é totalmente online e você tem um acompanhamento comigo mensal, uma aula por mês. E também para tirar dúvidas durante 24 horas ali pelo Telegram. Né? Esses são os cursos que a gente tem aqui. E a biblioteca de repertório, né? Olha os bônus exclusivos que você tem dentro da escola. Então, encontros mensais. Você pagaria pelo menos 600 pratas aí. Comunidade no Telegram, para você ter um grupo junto comigo lá para tirar dúvidas. Pelo menos 500 pratas. O consultoria da cavaquinística, né? Que é você vai aprender a regular seu instrumento, vai aprender a colocar um captador, colocar um contact, né? Limpar o instrumento, trocar a tarraxa, né? Eu vou te ensinar tudo isso lá. 397, lá, envenenando música, você aplicar, né? Por exemplo, destino, o que fazes assim? Tenha pena de mim, tenha pena de sofrer, tenha pena de envenenando as músicas todas aí por apenas 300 pratas, né? Você apagar isso tudo aí, né? Iniciação ao violão, banjo, né? Tá com o violãozinho aqui também. E um banjo ali, o teu método de... um módulo, né? De violão e banjo. Ukulele e andolim também, né? Que não tá aí, né? Olha aí o que você ia gastar. Total do banjo, 2 contos. Fácil. Olha o que você ia gastar nisso aí, né? Aí, valor do RZD somado ao bônus, daria isso aí, ó. Esse valor todo. Imagina, pagar isso tudo por um curso online, né? Preço original, R$ 12,48, né? Você paga aí por um ano, R$ 48, né? E a promoção que você tem até sexta-feira, 40% de desconto, R$ 297. Dá quanto isso aí por mês, pagando à vista, Tito? Faz a conta aí rapidinho. R$ 297 dividido por 12. Dá menos de 40 prata por mês. Deixa eu fazer aqui. 297 dividido por 12. Olha lá. 297 dividido por 12. 24 merés, mano. 24 merés por mês que você vai pagar. 24 merés aí, ó. Você vai pagar por mês. Tá ah, esse é o Léo, Léo parceiro. Fala, rapaziada, aqui quem fala é o Léo, sou da cidade de Timor do Maranhão e eu queria estar falando com vocês sobre o curso de cavaquinho do Juninho Rezende, o RZD Music. Antes eu era um cavaquinista, tocava bem sim, mas hoje eu tenho plena convicção de que, do que eu estou fazendo, na verdade, no cavaquinho. Sobre levada, sobre arpejo, até mesmo a leitura de partitura. Hoje em dia eu escuto uma música e sei ter aquela percepção do que está acontecendo ali dentro da música,
se a batucada faz uma divisão rítmica, eu já fixo no escudo e já sei fazer aquele desenho, já sei escrever, transcrever, na verdade, passar no papel aquele desenho rítmico que foi feito ali durante a levada da batucada. E assim também, falando sobre arpejos, progressões, que o curso é completo, na verdade, o curso é completo, desde a postura, de como se pegar no cavaquinho a primeira vez, tirar o primeiro som. O Juninho é um cara espetacular, ele está ali, não vou dizer assim, 24 horas, presente, né, no WhatsApp, mas se você botar alguma mensagem no grupo, ou que seja no grupo WhatsApp, no Telegram, ou até mesmo no direct, o Juninho vai responder. Como eu falei, não pode estar 24 horas presente, mas ele sempre está ali e vai tirar sua dúvida realmente. E assim, dúvida todo mundo tem, mas o curso, a maneira que ele explica, né, a didática dele, é muito eficiente, sem aquela enrolação, ele já vai direto ao ponto e você vai aprender realmente de verdade. Então é isso, galera. Se dedique e se inscreva no curso Juninho Resende. Esse é o Léo. Olha aí que você vai aprender. Tá? Na verdade, está dentro do curso isso aí, ó. A área de membros, né? Que você vai ver lá. É assim que você vai receber o curso, ó lá. São mais de 1000 aulas, cara. Mais de 1000 aulas. Beleza? Mais de 1000 aulas aí para você ficar com esse curso bacana, vitalício. Vaga de ficaram disponíveis somente até o dia 19, que é sexta-feira. Fecha, tá? Eu vou estar falando com vocês lá no Instagram, recapitulando tudo, tá? Tem mais coisa, Tito? Fique à vontade. Vou tocar aqui enquanto isso aqui. Vou dar uma tocada aqui no estudo aqui. Deixa eu ver se eu... É um estudozinho que eu tô estudando. Deixa eu lembrar aqui. Manda bala nas perguntas e enquanto isso eu vou tocando. Rodrigo Ramos, tamo junto, meu irmão. Manda a tua dúvida aí, pode perguntar. Tô estudando a estudada aqui, ó. Molezinha, ó. Só semicolcheia e colcheia. Dá uma aprimorada na leitura, é sempre bom, né? Então, olha lá. Funciona cruz sobre percepção musical. Anderson Delfino, fala, meu irmão. Então, é o que eu tô fazendo aqui agora, dando essa leitura aqui, né, nesse livrinho aqui. É um dos livros que eu coloquei dentro do curso, né? A leitura da partitura, ela vai começar pela parte rítmica, né? O que é a parte rítmica? Você lendo só ritmo, tá, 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 que a gente pronuncia assim, para depois passar para o nome de nota, como eu tô fazendo aqui. É assim que você estuda a percepção. Então, assim, a gente tem ali mais ou menos umas 50, 60 aulas de leitura ali, né? Não contei exatamente, até mais, né? Deve chegar a 100 ali, que vai gradativo, né? É gradativo. Você vai estudar gradativamente, né? Para poder conseguir estar lendo aí, pelo menos na terceira, quarta aula, você está lendo alguma música. Pode ter certeza. Beleza? YouTubers. Juninho, eu já toco e tenho um professor, porém ainda assim me sinto meio perdido para evoluir. Seria um problema também adquirir o curso ou seria confundindo ainda mais? Então, meu irmão, o que que acontece? Não é que vai te confundir, mas assim, é sempre bom você... como eu fiz também, eu estudei com várias pessoas. Para quê? Para eu poder, na verdade, adquirir uma bagagem tanto teórica como prática, né? Porque cada professor tem uma metodologia, né? Então, você adquirindo um pouquinho da metodologia de cada galera é importante, tá? De cada professor é importante, tá? Então,
faça isso, é bem, bem interessante. Não precisa, não vai te, vai te confundir, não, tá? É, Rodrigo Ramos, tamo junto, meu irmão. É isso aí. Tamo junto, Rodrigão. Parei no dó menor. Boa noite. Ainda tá vendendo a sua marca de paleta? Sim, as paletas estão vendendo, normal. Aqui, ó, tá aqui. Paletinha RZD. Meus, aquele solo da música fulminante. Ah, show de bola. Opa! A postura. Isso é legal, esse solinho é legal. Chama o Vicente, sou um grande fã. Vou adquirir agora mesmo, chega de ficar com medo de fazer frila. Vambora, meu irmão. Tamo junto. Aguardo o seu... A pagar com menos 40% de desconto. Vai tirar onda. Terminar de ler. Fiz aulas, aprendi básico de partitura. Eu disse... Cadê? Partitura. Eu disse para meu professor que queria estudar sobre campo harmônico. Aprendi como montar os acordes, mas não explicou as funções. Tive problema para parar. É, cara. É sempre assim, velho. Não tem jeito. É, você acaba que... Você acaba que não conseguindo, né, evoluir por conta disso, né? Acaba que te atrapalhando. Não tem jeito, Anderson. Então tem que dar continuidade nesse processo aí. Você, na verdade, tinha que tirar as dúvidas, né? Não deixar passar. Luiz Augusto. Fala, Juninho. Tive diversos cursos na internet sobre cavaco com vários cavaquinhos de renome. Adquiri alguns, mas acho que as matérias são muito jogadas. Eu vi pouca didática de evolução. Luiz, por isso que, na verdade, eu te dou 7 dias para você ver se você quer isso mesmo. Né? Você vai ter um curso lá vitalício com mais de 20, mais de 1.000 aulas. Então, vai acabar que você vai saber o que vai estudar, né? Tem muita coisa ali que vai somar para você. Como você falou, tem nego joga qualquer matéria lá, só quer vender, né? Na verdade, só quer ganhar o dinheiro. Eu tô afim de te ajudar a aprender o instrumento. Na verdade, eu posso te frustrar, cara. Isso aí é muito sério, sacou? Você compra o curso meu... E aí, se for ruim, você vai falar, caraca, eu comprei do curso do cara, é ruimzão. Isso, pra mim, é uma merda, né? Eu prefiro devolver o teu dinheiro, se você achar que o meu curso é ruim. Então, na verdade, eu quero te ensinar mesmo, né? Eu confio tanto no meu trabalho, na minha didática lá, que você pode comprar lá, você tem 7 dias pra escolher, né? Se você quer ficar no curso ou não. Beleza? Vambora.
Nélio Andrade, por favor, no seu curso aprendemos sobre inversões de acordes e empréstimos modais, são verdadeiros montes para mim nesse tema. Nélio, primeiro que inversões não existem no cavaquinho, né? A gente não tem como inverter baixo, né? A gente tem como inverter posição. Por exemplo, quando eu faço isso aqui, é um dó sétima maior. Quando eu faço isso aqui, também é um dó sétima maior. Não é um dó sétima maior com baixo em mi ou um dó sétima maior com baixo em sol. A gente não tem como inverter baixo, né? A gente tem como inverter posição, né? Esse é o primeiro passo, né? Empréstimo modal, sim. Eu tenho várias, na verdade, temas sobre isso. Eu mostro alguns empréstimos modais dentro de músicas, né? Aquela música do... Hoje eu só quero que o dia termine bem. Que é empréstimo modal. O tom é sol, mas eu tô começando no quarto grau, que é o dó, né? Sol, o tom é sol. Aí eu faço mi bemol, fá, sol é o tom principal. Então eu tô fazendo empréstimo modal do tom de sol e indo pro dó, que é o quarto grau, né? É isso. Isso é empréstimo modal. Tem dentro do curso, né? Esse estudo aí do Henrique Cases. Ah, tem um estudo do Henrique Cases muito bom aqui, Rodrigo. Deixa eu ver se eu lembro. Tem um da cromática, né? Que é esse aqui. Muita coisa. Esse aqui é o estudo das cromáticas, né? É um estudo do Henrique Cases, bem legal, Rodrigo. Tem um estudo do Henrique Cases dentro do coisa lá que eu explico parte por parte, bem interessante. Tá? Jefferson já é aluno, tamo junto, Jefferson. Sempre me acompanhou aí, obrigado pela moral. Valeu, Anderson, obrigado, tamo junto, irmão. Paulo Silva, mas Júnior, quero fazer o curso do iniciante avançado, sou tocador de noite, quero aprender realmente e saber o que estou fazendo. Legal. Legal, Paulo. Sim, você tem um curso lá da parte do iniciante até o avançado, que na verdade abrange muita coisa. Você fala que quer estudar do iniciante até o avançado, porque tem muita coisa até de uma ponta a outra, né? Iniciante e avançado. Então abrange muitas coisas ali para você estudar, né? Então no iniciante ali a postura elevada, tem que ter uma levada cheia, levada bem legal ali para poder estar fazendo os freela na noite aí, tocar na noite. Né? Tem a parte dos intervalos, dos improvisos ali, que é a parte mais avançada. A parte do intermediário ali, começa a tirar a música de ouvido, caso não tenha partitura ou cifra. Né? Então, tem muita coisa ali para você estudar nesse meio termo. Tá? Raquel Ramos, boa noite. Maestro, gostaria de saber do seu referente à harmonia. Sabe do curso referente à harmonia? Sim, claro. O curso referente à harmonia, na verdade, começa a partir dos intervalos. Né? Quando você começa a estudar intervalos, você está estudando harmonia. Então, intervalo, funções harmônicas, campo harmônico, né? Aí eu tenho lá uma parte só de bizus de harmonia para cavaquinho, por exemplo, quando eu faço esse aqui, ó, um dó DD9, né? Faço esse dó DD9 aqui, desafinado. Ó, o dó DD9, né? Esse dó DD9 aqui, ele pode ser um Ré sus, Ré 7 sus 4. Né? Não posso fazer isso aqui? Posso fazer isso, não posso? Então, o dó DD9, que é uma tríade adicionada, com a nona adicionada, eu posso, né, fazer isso com um Ré 7 sus 4. Isso é um bizu de harmonia que tem dentro do curso. Né? Como eu faço isso aqui, quando eu faço outro bizu de harmonia aqui. Deixa eu ver aqui. Um que eu possa... que fica legal. Ah, o bizu de harmonia, né, do acorde diminuto, né? Para você botar tensão nesse cara nos acordes diminutos, é só você subir um tom de cada dedo aqui. Se você subir um tom, vou chamar esse cara aqui de dó diminuto, tá? Dó diminuto. Se eu pegar esse dó diminuto aqui e jogar essa nota aqui pro Ré, ó, tá? O acorde é esse, tá? Eu pego esse dedo que tá aqui e não toco ele, toco o Ré. Esse aqui é um dó diminuto com nona. Agora se eu pego esse cara aqui e tá aqui embaixo, né, que é minha a bemol 3 e jogo pra frente, é um dó diminuto com 11. Né? Se eu pego esse cara aqui que tá aqui, que é o Lá, na terceira corda, jogo pra frente, é um diminuto com sétima maior.
Se eu pego esse sol bemol que tá aqui, eu faço sustenido e jogo pra frente, no lá bemol, sol sustenido. Na verdade, é bemol 13, né? Chama ele de lá bemol. Com dó, com a décima terceira. Né? Então, isso é um bisu de harmonia que tá dentro do curso, Raquel. Sacou? Bem interessante essa parte da harmonia ali. São bisus de harmonia pra cavaquinho, por exemplo. O cavaquinho não tem baixo. Aqui é um ré com baixo em sol. O ré com baixo em sol, ele pode ser um sol de sétima maior 9, sem fundamental. Pode ser um lá 7 sus 4. É um lá 7 sus 4, 13. Pode ser um mi menor 7, 9, 11. Isso tudo é meio bisu de harmonia. Bem interessante, né? É isso aí, Marcelo. Precisa aprender. Senão fica louco. Eu também. Quando eu tava começando a estudar, eu falei, preciso, né? É, aprender isso tudo para poder ser independente, né, cara? Se você ser independente musicalmente falando, não tem jeito, não tem para onde correr, né? Deixa eu dar uma olhada aqui na nossa live aqui, como é que tá no... Tá legal. Deixa eu ver quantas pessoas tá aqui. Ah, aí, ó. Temos 48, 50 pessoas. Show de bola. Falando para 50 pessoas. Pode mandar suas perguntas, gente. Estou aqui para isso. Estou tirando as dúvidas de vocês para saber. Amanhã de manhã eu estou postando um vídeo com tudo que você vai estudar dentro da nossa escola. Tá? Da nossa academia, faculdade, tudo para você tirar onda. Tá? Emerson Rodrigues, boa noite. Terminei agora o estudo, estou na parte dos intervalos. Me prendi um pouco neste tema, pois quero, como você diz no curso, é a tabuada nossa agora participando da live aqui. Opa, Emerson, tamo junto. É isso, cara, é a tabuada, não tem jeito. O curso, a parte dos intervalos é a tabuada da nossa música, não tem jeito, né? Você saber o que é uma sétima maior, o que é uma nona maior, o que é a segunda maior, né? Então, assim, tem muita coisa, né? Tem muita coisa que dessa parte de intervalos para você saber sacar para poder tirar onda. Não tem jeito. É a tabuada mesmo da música. Tu fazer tudo que você... Tudo que... das operações matemáticas, você precisa da tabuada, correto? Então, no intervalo é a mesma coisa. Você precisa desses intervalos aí para poder você expandir os seus horizontes na música. Não tem jeito, né? Olha os cursos que você tem aí, ó. Curso de intervalo, curso de recursos harmônicos e cadências, né? Curso de campo harmônico e funções harmônicas, né? Tem vários, olha lá. Curso intermediário, curso avançado, curso de completo de arpejo, biblioteca de música, repertório de música com músicas, né? Não tem jeito, não tem para onde correr. Olha lá, os bônus também que você tem lá, olha lá. Os encontros ao vivo, o grupo de fomento. É, a consultoria cavaquinística, que é você saber tudo sobre instrumento, de botar captador, fazer regulagem, envenenando as músicas, colocando vários acordes nas músicas, né? Iniciação ao violão, ali tá faltando, né? Violão, banjo, ukulele e bandolim. Tem todos esses recursos lá, ó. Iniciação ao banjo, violão, ukulele e bandolim, tá? Tem tudo isso lá. Tem mais três instrumentos ali para botar ali, ó. Tá? Iniciação ao banjo, desculpa, dois instrumentos. Né? Então você vai aprender um pouquinho do ukulele ali, né? Ó, Vitor, qual afinador você usa? Eu uso o TU-10 da Boss. Eu não tô aqui com ele, deixa eu ver. Ah, tá ali no outro cavaquinho. Não sei se tu consegue ver aqui. Vou virar a câmera aqui, ó. Olha lá, esse aqui, ó. Aqui em cima. TU-10 da Boss. TU-10, o azulzinho, tem um prata, tem um preto, né? Olha lá, outros cursos que tem lá, ó. Completo de partitura, curso completo de escalas, curso para iniciantes. Tem todos esses cursos dentro do nosso curso. Afinação dos 5 cordas, cara. Eu gosto bastante, cara. No curso lá eu mostro. E esses dias eu postei. Depois tu vê lá que eu captei um cavaco. Eu tenho um cavaco de 6 cordas, né? Eu tenho nem de 5, eu tenho de 6. Né? Eu tenho um cavaquinho de 6 cordas aqui. E bem legal a afinação, cara. Pra estudar choro, né, cara? Pra acompanhamento fica ruim. Agora, pra estudar choro, estudar coisa instrumental é muito importante. Muito legal ter. Eu comecei a estudar, mas
É, eu vi que o de quatro cordas me supre bastante para poder pegar os choros todos, né? Assim, para trocar uma coisa que tem muita, por exemplo, um choro que tem um choro de que é um choro de sopro, né? Um choro de violão, de repente para tocar no cavaquinho fica ruim. Tem adaptações, claro, mas você tocar no cavaquinho de cinco ou de seis fica legal, né? Serve muito para isso. Raquel, maestro, eu já toco cavaco há muito tempo. Estudei com algumas pessoas até que cheguei a tocar choro, mas nunca consegui desenvolver minha percepção como eu queria isso e me deixa muito frustrada. Raquel, é complicado, cara. O desenvolvimento da percepção é o dia a dia, né? O dia a dia. Por exemplo, o que eu vou te dizer? Tem uma entrevista. Tem uma entrevista do Hamilton de Holanda, né? Ele falando sobre isso. Que ele fica na cabeça dele ouvindo tudo, sinal, alguma coisa que cai no chão, ele sabe o tom de tudo, todas as notas. Isso ele adquiriu com o tempo, né? Com o tempo de experiência, ele escutando as coisas todas, sabendo. Ele falou assim pro Josué, ele desceu pelo elevador, né? Do Jô, na época tinha um elevador, né? Aí ele desceu pro elevador, aí o elevador deu uma rangida, assim, né? Aí ele falou, pô, teu elevador tá rangendo em Fá. Surreal, né, cara? Assim, ouvido absoluto ali, né? Que a gente chama. É, tem pessoas que têm um ouvido relativo que consegue identificar tipo progressão, né? Identificar uma progressão, identificar alguma coisa mais relativa, né? Não é tão preciso como as notas do ouvido absoluto. É, isso é interessante. Valeu, Rodrigo, tamo junto. Luiz, boa pergunta, cara. Boa pergunta, Luiz. É o que acontece muito no nosso grupo, né? No nosso grupo do Telegram, chega dúvidas lá, tanto como um pouco iniciante, como avançada, como coisa que eu tiro de. Eu respondo um por um, cara, no nosso grupo do Telegram, né? Então, nesse grupo do Telegram é isso: a gente tem dúvidas, vamos dizer assim, iniciantes, temos dúvidas. Dúvidas iniciantes, dúvidas avançadas, dúvidas intermediárias, né? Então eu tiro uma vez por vez, sacou? Anderson, sempre vejo falar sobre cadência nas músicas antigas, tem várias músicas que dá para usar cadências, mas as músicas atuais têm muitas tensões e muito difícil para ter um intermediário. Sim, Anderson, mas o que acontece? Lá também atrás tinha muita tensão, tem aquela. E muita tensão e muito mais. Muito mais cadências mais tortas, que eu digo, mais torta não, né? Mas vamos dizer torta, mas com mais modulações, né? Tem essa música do fundo de quintal ali que tem várias modulações, né? Hoje, claro, então por isso que eu tô te falando, por isso que tem que estudar essa parte dos intervalos para você saber quais notas você colocar nessas tensões dos acordes das músicas de hoje. Não tem para onde correr, entendeu? Vitor, qual o app que tu usa para ler as partituras dos shows? É o Piscore, Pia Score. Piscore. Tamo junto. Juninho, Luciana Pedrosa. Juninho, tenho 5 anos sem tocar. Estou com o objetivo de retornar agora. Vou adquirir seu curso. Como devo proceder na retomada dos estudos? Por onde devo começar os estudos? Cara, de tudo, do começo. É, não tem jeito, assim. Você dá uma recapitulada em tudo. Assim, a matéria. Eu não recomendo pular aula, tá? Porém, caso você já saiba a aula. É sempre bom você estar dando um recapitulado no que você já viu, ainda mais que você está 5 anos parado. É bom sempre dar uma olhada, né? Dá uma olhada lá, pô. Dá uma olhada em tudo, né? Desde o comecinho ali, para você dar uma recapitulada. Caso você já saiba, você pode pular, não tem problema. Caso você já saiba e está muito pré-definido ali, está na tua ideia ali, que você saiba do assunto, sacou? É isso. Paulo Silva, tamo junto, obrigado. Valeu, Paulo, tamo junto. Eu tranquei a faculdade período passado, eu tô voltando agora para a FRJ, né? Aí eu tô recapitulando o que que eu tô estudando no momento, né?
eu estou revendo todos os choros, todas as músicas que eu toquei durante a faculdade, 2 anos aí de faculdade, né? Vou para o 3º ano agora, são 4, né? Eu vou para o recital, então preciso tocar as músicas. 40 minutos de música dá em torno de 10 choros, 10 peças, né? Então, assim, é legal, eu estou recapitulando tudo, né? Vendo tudo, tocando tudo para poder lembrar, né? De tudo que eu toquei. Então, é difícil, cara. É complicado. Então, tem que ir voltando com calma. Eu lembro de 2 a 3 peças por dia, assim, porque já tá no dedo, né? Tá na mente, mas não tá no dedo. Aí tu tem que passar pro dedo novamente, né? Pra tua memória muscular lembrar do que você tocou, né? Então, é importante, tá? Mais alguma dúvida, alguma coisa? Vamos relembrar os cursos que tem, Tito, pela última vez pra galera. Aí, os cursos que tem, ó. Curso completo de intervalo, né? Você vai saber aqui o que, que você... As notas que você tem, né? Dó, mi, dó, ré, uma segunda. Dó, mi, é uma terceira. Dó, fá, é uma quarta. Dó, sol, é uma quinta. Daí você vai aprender a cantar também isso, né? Para você tentar entender, né? O curso completo de intervalos, né? Tem arpejo no curso para fazer umas brincadeiras. É o que tem mais tem. É o que mais tem. Vitor, me chama no... Se você comprar o curso, aí eu te dou um desconto no pedal. Chama aí, chama aí. Chama no... Se tu comprar o curso, eu te dou um desconto, Vitor. Chama aí. Chama no direct aí do Instagram aí que eu te chamo. Juninho Rezende. Curso de recursos harmônicos e cadências. Aí, né, o quê? Vou incrementar essa cadência todinha, né? Que fiz dó, lá menor, ré menor, sol 7. Vou fazer dó 6, 9, né? Vou fazer um lá menor 7, 9. Vou fazer um ré menor 7, 9, 11. Vou fazer um sol 7, 13, bemol 9. E dó 6, 9. Aí, Paulo, os arpejos. Né? Dó maior. É um arpejinho que tem aí, né? Curso de... Volta lá no recursos harmônicos e funções harmônicas, rapidinho. Só para falar, dando um exemplo aqui. Isso, campo harmônico e funções harmônicas, né? Dó sétima maior, tônica, ré menor, eu tenho função subdominante, função tônica, fá, função subdominante, função dominante, sol 7, lá menor, função tônica, si diminuto, função dominante. Isso aqui é o campo harmônico com suas funções, né? Cada um com sua função. Pode mudar. Mude! Curso completo de leitura, né? O que eu tava mostrando para vocês aqui, ó, nesse livro aqui, tocando isso aqui tudo, né? Tá, né? Não, é corda velha. É o cavaco que é bom mesmo. Curso completo de escalas, tem todas as escalas, ó. Vou fazer aqui escala de dó até o si, ó. Dó, ó, mi, vou fazer dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, na, da, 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 da. Lá, si, né? Tem escala maior de tudo, né? Todas as escalas. Tem maior, aí tem menor, menor natural, menor melódico, menor harmônico. Tem tudo isso dentro do curso. É o curso para iniciantes. Tem um cara para você pegar a levada lá, né? Faz um arpejinho em cima das músicas, né? Aplicar tudo isso que tem na parte do iniciante já, para você aprender a tocar as músicas já botando a firulinha, o arpejinho ali. Curso do intermediário, né, para você fazer um... Bota lá no intermediário. Isso, intermediário, você fazer um acorde com harmônico, aí é o oitavado. Dó sétima maior, né? Que eu tô fazendo harmônica oitavado, isso a gente chama. Né? Pro avançado, pro cara aplicar.
arpejo em cima de uma música ali. É o curso completo de arpejo que engloba essa parte, né? É, a biblioteca de música, tocar várias músicas, né? Sei lá. Então tem várias lá, né? Pra você brincar. É, às vezes penso em até desistir e deixar pra lá. Só que quando ouço uma música soar no meu ouvido, eu consigo perceber alguns tons naquela música. Isso, é, você faz, é, exatamente, você tem, cara, nunca desista de nada que você queira, esse é o primeiro ponto. Depois, é, se você quer montar uma parada, vai até você conseguir, cara, entendeu? Nunca desista dos teus objetivos, sacou? É, qual cavaco você recomenda? Sei que é muito pessoal, mas deve ter aquele... Cara, é, eu tenho um luthier preferido que são os dos meus cavacos, né? Eu faço esse cavaco junto com o luthier, então... Eu sei, eu fiz cada passo desse cavaco, eu sei o que está acontecendo aqui em tudo, né? Então, assim, é, para você comprar um cavaco hoje, né, de luthier, já, pô, já é uma grana, né, cara, hoje, né, um de luthier renomado, né? Para você pegar um cavaco de qualidade, né, já é um dinheirinho, assim, para você começar já, é legal você ter um ali, tem um Janines bem legais, né, cara? Janine Star, aquele pretinho, né, bem legal também para estudar. Aí depois já vai começar pelos laminados, né? Os cavaquinhos laminados, né? Para você começar ali, estudar os cavaquinhos laminados. Aí já pode ir para um cedrinho, que é um cavaquinho de madeira maciça, né? Depois com embuia, né? Depois com faixa carané, que é os cavaquinhos mais caros, né? Então, eu ensino a fazer isso, eu ensino você a comprar um cavaquinho dentro da escola, né? Eu entro lá no LX junto com você, com o Mercado Livre, e compro lá um cavaquinho lá para você, com vocês, né? Isso é importante. É, ensina vocês a reconhecer as madeiras, né? Reconhecer as escalas, reconhecer toda a parte do instrumento, né? Ah, o que fazer para comprar, quando você for comprar um cavaquinho, o que tem que estar inteiro? Primeiro, afinação, né? Depois ver se tem algum rachado, se está soltando o cavalete, né? Se tem alguma rachadura aí, né? Se a escala está empenada. Eu ensino você a ver isso tudo, né? Dentro do nosso curso lá. É, você tem hoje R$200 de desconto, 40% de desconto aí para poder adquirir o curso com mais de 1.000 aulas. E outra coisa, hein, tem um dicionário, hein? Tem um dicionário lá com mais de 492 acordes, só para você estudar lá, cara. Dá uma olhadinha lá com calma, né? É, vê se você... E outra coisa, hein, você tem 7 dias para você, né? É, escolher se você quer ficar dentro do curso ou não. Você pode olhar, entrar no curso lá, eu me garanto. Pode olhar dentro do curso lá, só não pode gravar a aula, né? E vender por aí, como já fizeram. Então, assim, entra lá no curso, né? É, se você não gostar, você tem 7 dias para pedir reembolso. Né? Eu me garanto do que eu tô falando. Se você não gostar, são mais de 1.000 aulas. Te garanto que você vai gostar e vai querer ficar. Beleza? Show de bola, Tito. Questão de instrumento, questão de acessório, me chama no Instagram, Vitor. Tamo junto, rapaziada. Qualquer dúvida, me chama no Instagram. Vai estar todas as informações lá no meu Instagram, tá? Obrigado aí por participarem. E vamos em frente. Obrigado a todos.